A maioria das pessoas adora animais e possui algum de estimação em casa. Geralmente, quem fica mais feliz ao receber um novo animalzinho são as crianças, e é exatamente esse laço de carinho e respeito que deve ser criado entre eles. As crianças e animais devem manter uma relação de cuidado e amor, e isso é muito importante em seu crescimento. Ao cuidar do bichinho, ela aprende mais sobre ter responsabilidades e atenção, além de criar um vínculo bastante saudável para ambos.
se inscreva no canal. Deixe seu joinha e até a próxima!